Esse riacho aqui está com muita água. De ontem para hoje choveu muito aqui no nosso sertão aqui de Martinópolis. Esse riacho está descendo muita água aqui nesse riacho. Vou até ali embaixo um pouquinho aqui nesse riacho. Aguinha fria. Olha aqui, ó. Aguinha bem fria. Água fria. Oh, que bom. Tá aqui no sertão. É uma maravilha. Valeu, pessoal.